desilusionado, a veces maltratado. No te perdonaré si me dejas solo. Sí, gozando. Friday. Un saludo para Grace. Grace, one of us, nos enjoy nos vacation. Sí, Grace, we love you. Un saludo para señora Mama Valentín también. Outfit de Shashindus, que es en boutique. Momé santo, esa que te costa model de Versace. Un saludo para Namtour. Ahora esa que te nos last show. Promé con nos, va un simán, entre simán de simán pasado. Entonces, va a repetir. Nosotros tenemos la información muy interesante, que vale la pena en total caso, ainda durante el día de aquí. Nosotros vamos a repetir ese, entonces, 7 nos tendrá con tremenda celebración, la nuestra, ¿no? La nuestra manera. Pasó una mesa humildemente, simplemente, entró una mesa tranquila, pero una mesa.
sí. Ah, no, morrito. Cuando comenzó en Bahamas. Ay, no, aguanta, siento que me tenga yo. Pero la idea es así, ni que ella se va a morir con sangre. Que tú vas a ir. Nadie se consigue, son las 5 horas para volver a ver. Sí, sí, sí. Yo me saca de la pupa aquí. Que tú vas a ver, cosa otro aparte. Original. Cosa original. Toque de Carlos. Exactamente. Entonces, yo me voy a ir para pensar para mí, para nós, de televisão, ¿no? Se eu tiver na casa de mira, mesmo um pouco, mesmo um pouco, mesmo um pouco, mesmo um pouco, a não ser que eu vou ter recebido um abate novo, vou botar mesmo um ingrediente, mesmo um smart, por eu vou ter cabeça bate, cabeça dashi, seu pato, seu caçô. E aí, vamos começar. Meu jockey. Então, você tem um curso de tanto avocados como dona, você está com o Bring It Home, fazendo, você toca no ingrediente, que não está fácil aqui na pessoa, esperamos que seja. Então, esse é um good job, good job. Que você tem planos para a temporada nova? Você tem algo grande, que vai começar com o mês programa. Esse vai pronto, você mira. Preita Carlos vai ter isso mesmo programa, então ele vai ter que gostar com taste, amor, textura, diferente verdura, proteína, colidrata, whatever, puta também com grelho. Fantástico. Gostar em keeping. Fantástico, fantástico. Como não, mas a dona também tem sua pita costa, mas não se vai ter, tu recém, né? Agora nós sei Bertas, mês de vacância, dia 7 de novembro. Nós temos nossa celebração, a la vez nossa, nós pedimos também de David, mas você sai anunciar. Também é dia viernes. Agora aqui também, afuera no exterior, a vez não tem a minha gente. Pois nós temos tour e costa, agora nós regressamos dia 7. Então, tique, tique, nós estamos bom na papá. Nós vamos estar 7 de costa. Sim, 7 de costa. Sim, 7 de costa. Sim, foi feng shui, foi chinês de costa, né? Ei! Ei, Dushina! Até aqui 11, mal, we love you! Dizem que rabia, que costa aqui no mal. Como me ama. Solo como amar.